Cena. Meu amigo, meu irmão, trânsito na 262 ali em Betim tá complicadíssimo. Exclusivo, hein, Thiago? A carreta que tombou, ela pegou. O que, que esse cara arrumou, meu Deus do céu? É do Grupo Zema, né? Olha. Ai, pegou ou não pegou o motociclista, ai, gente? Ai, meu Deus do céu, o que, que rolou ali, Thiago? Eu não entendi até agora o que, que aconteceu com essa carreta. Nós já temos a reportagem, minha diretora Isabela Regina. Já temos as imagens. Vamos ver as imagens agora completas do que aconteceu, Renato. Olha aí. Olha. A carreta vem. Eu não entendi o que esse cara fez. Na reta, né? Ai, meu Deus do céu! Nossa, o motoqueiro, o motoqueiro! Sai, sai, sai! Graças a Deus, Renato! Que isso, Thiago? Foi por um milímetro. Olha o trânsito, como é que ficou complicado. Trânsito de momento, hein? Complicadíssimo. Alô, você em Betim. BR-262, sentido Juatuba. Ali na saída de Betim, Renato. É. Ali a 262, depois vai pegando ali sentido Juatuba, vai até pra Divinópolis, né? Que imagem impressionante, nossa, Renato! Esse motoqueiro, esse motoca nasceu de novo, né? Nasceu de novo, irmão. Imagina ele vendo aquele bichão caindo na direção dele. Se esse baú cai em cima dele, Renato... Ó, ó, ó! Gente, graças a Deus. Né, o que será que aconteceu? Vou será pedir que... pra turma do Volante Grande mandar mensagem pra gente, porque que eu não sou caminhoneiro, né? Tem coisa que a gente não... Eu sinceramente, não entendi. Será que ele cochilou e assustou? Será que ele perdeu o freio e tentou parar o caminhão dando ali aquele tranco na carreta? O que será que aconteceu, hein, Renato? Ninguém se feriu, inclusive o motorista da carreta também não se feriu. Olha esse motociclista, ele tava ligado, hein, Renato? É, rapaz, ele tava vivão na cena, hein? Eu vou te falar que... É, ele viu... O quê? A avó, né? Você ele viu falar? A avó chamando assim, vem, meu filho, é a avó vem. Pela greta, que é, o, de, é. O bordão, Renato. Eu sempre fiquei meio... Você ficou meio assustado de falar. É. Mas, ó, você que vai sair de Betim ou vai vir a Belo Horizonte, o trânsito tá complicado, hein, 262. Acidente agora de manhã, que flagrante, hein, Renato? Cena exclusiva, viu? Que coisa. É. E ainda bem que nem o motorista do caminhão e nem o motociclista se feriram, é o mais, né, importante, né? É o mais importante. Olha agora. Aí. O baú, você viu que o baú já foi abrindo todo antes de deitar, hein? É. Que?